Filma ela. Oi, Hélio, o que você tá aprontando aí, Hélio? O melhor ovo frito do mundo. O melhor ovo frito. O que você tá fazendo? Diz o... Pra frente. Não faz. Água. Ou me dá essa vodka aí. Não. Me dá um pouco. Só uma coisa, que no meu prato, ali, ó, ali no naquele troço de plástico lá, ó.